Boa noite a todos que nos assistem nesta sexta-feira, 5 de agosto, né? Iniciando aí o segundo semestre, o mês do folclore, o ano, o segundo semestre letivo. E hoje, nessa sexta-feira, estamos aqui com a professora Lúcia Araújo. Vamos conversar sobre a sua trajetória, sobre a sua vida, sobre os seus projetos atuais e futuros, né? E agradeço desde já a todos vocês que estão nos assistindo. Já são 19 horas e 15 minutos, que já estavam aí de prontidão nos aguardando. Então, quero iniciar pedindo para a Lúcia dar uma boa noite a todos vocês, para que a gente possa ir para essa conversa bem dinâmica e prática. Lúcia, dê uma boa noite a todos, aos internautas que estão nos assistindo. Boa noite a todos e a todas, amigos e conterrâneos baiobanos, famílias, meus ex-alunos, minha família, meus filhos. Boa noite a todos que nos assistem, que nos escutam pelo projeto do Instituto Águas do Vale. Como vocês sabem, né, o Águas do Vale foi fundado por mim, Soriano Ribeiro, pelo Paulo Giuseppe, o Miller Clementino, o Antônio Portaço, o Júnior Itacima e a Ana Maria, também a Ana Vládia, participante de nossa fundação. Temos como colaboradores o professor Adilon Monteiro, que não pôde participar nos últimos dias porque está no seu doutorado. Professor Valberto, que hoje também está em uma atividade, não pôde participar. Glauberto Valentim é outro colaborador nosso, que hoje, mais uma vez, está ocupado. Temos o Carlos Paiva, grande professor, memorialista, né? Servidor público aqui de Guaiúba, o Alan Felipe. Temos estas pessoas que nos auxiliam, né, neste projeto do Águas do Vale, que tem como objetivo mostrar, apresentar aqueles que fazem, que fizeram e continuam fazendo Guaiúba, e hoje a Lúcia está aqui com a gente. Então, para a gente iniciar, professora Maria Lúcia de Araújo Lima, né? Também conhecida como Calúcia, né? Ela nasceu em 6 de junho de 1960, na cidade de Aracoiaba, casou-se, né, em 30 de outubro de 1984, trabalhou na prefeitura de Guaiúba de 2006 a 2020. É empreendedora desde 16 de novembro de 2006, com a loja, com o empreendimento Calúcia Variedades. É formada em biologia, pós-graduada em educação infantil. Agora nós vamos conhecer um pouco mais, né, da nossa Lúcia, quem é, o que é que ela faz propriamente, né, dito. O que eu quero te perguntar, Lúcia, de início, é onde você nasceu, né? Quem são seus pais, quem é sua família? Explique para nós. Estamos aí lhe assistindo. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a oportunidade de participar desse grande projeto. Para mim, é uma grande satisfação participar do projeto Instituto Água dos Vales, onde as pessoas de Guaiúba são valorizadas, onde podem mostrar o seu trabalho, sua trajetória de vida, mostrar suas experiências e sua história. Eu gostaria de cumprimentar a equipe do Instituto Águas do Vale, o grande professor Odilon Monteiro, o Valberto Feitosa, o Glaubécio Valentim. Gostaria também de cumprimentar o Paulo Giuseppe, Soriano Ribeiro, Ana Vládia e também a Ana Maria, uma equipe maravilhosa que vem desenvolvendo um trabalho extraordinário em nossa cidade de Guaiúba. Obrigado, Lúcia, pelo reconhecimento, né? Então, agora, novamente, eu pergunto, né? Onde você nasceu? Quem são seus pais? A sua família, Lúcia? Bom, falar da minha infância, para mim é muito gratificante. É muito importante falar da minha infância. Eu nasci na cidade de Aracoiaba, no dia 6 de junho de 1960. E assim, falar da minha infância é reviver momentos felizes, enaltecer aos meus pais, porque sempre eu vi os meus pais como os meus heróis. Eu tive uma infância muito feliz, somos 16 irmãos. E assim, meu pai, numa época difícil, criou uma família de 16 filhos. Meu pai era um simples agricultor, era uma pessoa
que mostrou muito exemplo para a gente, era um pai preventivo, era um pai cuidadoso, era um pai que nos ensinou a ser uma pessoa honesta, a ser uma pessoa correta, nos ensinou a saber respeitar os mais velhos, nos ensinou a conhecer a Deus e a missa, frequentar a igreja, aprender a respeitar os professores quando ia para a sala de aula, não brigar na rua. Meu pai era rígido com as nossas roupas, não deixava a gente usar roupas decotadas, curtas. Ele era muito cuidadoso, mas assim, ele não era rígido, ele era preventivo, porque no mundo que a gente vivia, a gente precisava de um pai zeloso, cuidadoso, e meu pai e minha mãe fizeram um trabalho muito bom, cuidando da gente, dando educação, da maneira que eles podiam, porque o meu pai era uma pessoa simples. Ele trabalhava aqui no açude da serra, como vigia, e durante o dia ele trabalhava com comboios de jumentos, carregando cana, carregando lenha, carvão. Isso para mim era muito gratificante. Ele não teve estudo, mas ele era uma pessoa sábia, sábia que sabia ensinar a gente. Qual era o nome do teu pai e o nome da sua mãe? O meu pai era Francisco Dias de Araújo. Tinha apelido? No começo, a gente foi morar em Munguba. Em 1960, quando eu nasci, a gente foi morar em Munguba. Então, só para eu entender. Então, meu pai ele tinha um apelido. Mas só para eu entender, você nasceu em Aracoiaba e... Nasci em Aracoiaba e fui morar em Munguba por motivo de trabalho do meu pai. Mas assim que nasceu? Quando eu nasci. Então, recém-nascida, né? Voltamos para Guaiúba em 1966. Na época, eu havia perdido a minha irmã Valquíria, havia perdido meu irmão Pedro Paulo. Então, meu pai estava muito sofrido. O meu irmão ele tinha um sonho de dar uma casa própria com meus pais. E quando meu irmão morreu, meu pai veio para Guaiúba, comprou uma casa, realizou esse sonho do meu irmão, e nós começamos a morar em Guaiúba em 1966. Eu tinha 6 anos. Ai, beleza. Agora, tu me respondeu se teu pai tinha apelido? O meu pai, quando morava na Munguba, ele tinha um apelido de Chico do Portão, porque onde a gente morava tinha um portão muito grande que ia para a residência lá dos Sarroris, o sítio dos Sarroris na Munguba. Ah. Já aqui em Guaiúba, muitos chamavam meu pai Chico do Jumento, porque o meu pai trabalhava com boios, carregando lenha, cana, carvão. Então, assim, era um trabalho bonito. Eu tinha orgulho do meu pai. Meu pai era analfabeto, mas ele era ótimo na conta de matemática. Ele sabia pagar as pessoas que ajudavam, sabia quantas cargas de lenha ele trazia, quanto ele ia receber por semana. Ele fazia uma contabilidade na cabeça. Ele usava apenas cipó com a ponta. E ali ele fazia a matemática, que hoje a gente usa até as calculadoras, os celulares da vida. Meu pai usava um cipó. Um cipó com a ponta cortada. É só para frisar, aí o nome da sua mãe? Minha mãe era Raimunda. Minha mãe também, ela não teve tempo de estudar. Teve 16 filhos. Numa época difícil, você ter 16 filhos, você não podia. Então, o meu pai, na época que a gente veio para Guaiúba, ele trabalhou com roçados também, lá no terreno da Dona Liosa, que hoje é o sítio do Gervásio. Então, meu pai ele plantava, tinha roçado lá dentro, era arrendado, né? E a minha mãe sempre ajudou. Minha mãe e meu pai foram dois vencedores de criar os filhos, de ensinar os princípios, né? De ensinar os filhos dele a ser verdadeiro cidadão. Eu me orgulho dos meus pais. E hoje, atualmente, né? Eu quero que você me conte com quem você é casada, quantos filhos você tem, para a gente ver. Eu me casei em 84. Eu conheci o Franco, que antes não era Franco Adelino, era Cícero. Então, quando ele gravou como artista, ele homenageou os pais dele, a mãe dele, que era Adelide, e o pai dele, que era Francisco. Então, ele colocou o nome de Franco Adelino.
Eu casei com o Franca Adelino em 84. Nós já temos filho de 35 anos. 35? Estamos casados há 38 anos. E eu agradeço a Deus o marido que ele me deu. É um marido, sempre um excelente pai, é um marido parceiro, é um marido que sempre me ajudou, tá? E construímos uma família bem estruturada. Eu tenho um filho mais velho, que é o Mairon, 35 anos, e a Maiara e a Maíra. São três filhos, já estou com dois netinhos, João Pedro e Heloísa, que para mim é uma continuidade, né? Uma sementinha. E está iniciando aí na nossa família, representando a nossa árvore, né? Então, para mim é uma satisfação ser casada com o Franca Adelino, um marido sempre presente, um marido que sempre compartilha, um marido que nunca sabe dizer um não, está sempre me apoiando nos meus projetos, tudo que eu faço, ele me apoia, tá? Então, assim, existe entre a gente um marido, um amigo, um parceiro, uma pessoa que realmente me completa. Muito bom, né? Ter uma família e ter dentro da família pessoas que são amigas, que ajudam, enfim. Nem todo casamento é bem sucedido, mas pelo que você me conta, parabéns, você tem uma grande família, seu amigo, os seus filhos, né? O Franco agora há pouco saiu daqui, né? Ele deixou aqui. Então, um abraço aqui para o Franco, tá certo? Agora, deixa eu lhe perguntar, e na Guaiúba, quando você veio, né? Onde você estudou aqui? Quando eu vim morar em Guaiúba, eu tinha só 6 anos, né? Então, ainda era pequenininha. Eu iniciei estudando na ferraria, que lá tinha uma escola. A minha professora era a dona Tezinha, né? Uma professora excelente, alegre, educada, religiosa. Uma pessoa que me marcou muito. Depois eu passei a estudar com a dona Raimunda Paiva, na residência dela. Ela me preparava, eu aprendi, né, os primeiros anos com a dona Raimunda Paiva, também uma pessoa maravilhosa. Raimunda Paiva é minha madrinha. Eu tenho um enorme carinho pela dona Raimunda. Depois eu fui estudar nas escolas reunidas de Guaiúba. E a minha primeira professora na escola reunida foi a dona Carmosita. Um amor de pessoa, uma pessoa maravilhosa, calma, alegre, divertida, né? Uma pessoa que eu tenho muito carinho dentro de mim quando eu penso na minha infância. O meu primeiro ano foi com a professora Marinha. Eu fui estudar no tempo da palmatória, viu? Olha aí. Só que a palmatória, naquela época, ela só servia para fazer a gente estudar mais, mas a gente não era maltratado. O tempo da arguição, né? A palmatóriazinha estava ali. Mas, na realidade, ela não era usada para bater, ela era usada para fazer a gente despertar um aprendizado melhor, né? Um interesse maior no aprender. Servia como incentivo, embora alguns mais era danados recebessem uma palmadinha na mão. É, muito importante a gente ter uma professora assim que incentiva a gente de uma maneira positiva, né? O segundo ano, eu estudei com a dona Júlia. Também a dona Júlia, um amor de pessoa. A dona Júlia que entrevistamos outro dia, né? Uma pessoa muito qualificada, preparada, amiga, né? Para mim foi muito bom. A minha infância, estudar assim, a minha infância foi muito bom. Aí teve o terceiro ano. O terceiro ano eu tinha prazer da professora que eu tinha. Assim, era uma professora bonita, carinhosa, cheirosa. Então, eu procurava sempre fazer as minhas atividades só para ver ela botar a nota ótimo. Ela botava ótimo e assinava embaixo. Ivanise Nocrato. Eu tinha muito carinho pela Ivanise Nocrato. E no quarto ano, novamente, eu estudei com a dona Raimunda Paiva, né? Me preparou e para me preparar para o quinto ano, eu corria para a casa da Joana Benevenuto. A Joana Benevenuto me ajudou muito. Ela me preparava e preparava a Terezinha, irmã dela. Então, eu sou muito grata
eu ia para a casa da dona Toninha, né, e do seu João, e lá eu estudava com a Joana, estudava com a Terezinha, eu não tinha livro, mas ela arranjava livro para a gente estudar, e eu lembro que na época eu tive uma nota muito boa, obtive uma boa pontuação no exame de admissão, iniciei lá no Manuel Baltazar. Comecei a trabalhar, estudar no Manuel Baltazar, então lá eu tive ótimos professores, como a professora Luciene, que é uma multipessoa, professora Zirene, o professor Simval, tive também o professor Nilton, o professor Irapuã, né, que ensinava matemática divinamente bem, até cantando, ele incentivava a gente a aprender matemática. E, às vezes ele brincava, cantava aquela músicazinha que fazia a gente a memorizar a matemática, né? E assim, tive ótimos professores. Inclusive, também, eu estudei com o professor Hélio, grande amigo Hélio Clementino. Hoje, meu compadre, um amor de pessoa, uma pessoa que eu amo de coração, pai da minha afilhada. E assim, a família toda Clementino, eu tenho grande admiração e muito carinho. Tenho muito carinho pelo meu professor Hélio, meu amigo, meu compadre. Para mim é uma satisfação lembrar ele como professor. Tive também a Nilda, também era uma ótima professora, né? Verdade. Então, assim, a gente teve excelentes professores, porque as pessoas, às vezes, acham que os filhos devem estudar em escolas particulares. Eu lembro que um dia o professor que já faleceu, que já foi diretor, o diretor Robertinho, o Robertinho, ele disse: Lúcia, eu adoro seu filho é um menino muito estudioso, coloque ele numa escola particular. Eu digo: não, professor, primeiro, eu não posso. Segundo, ele tem que estudar em escolas públicas para valorizar como eu valorizei. Eu sempre estudei em escola pública, meus filhos vão estudar em escolas públicas, né? E ele dizia: não, mas se você quiser, eu lhe dou livro, eu pago para botar ele numa escola boa, porque ele tem um bom aproveitamento. Ele gostava muito do Maio. E eu agradeci e coloquei meu filho em escola pública. E hoje eu tenho o prazer de dizer que o meu filho, ele conseguiu terminar engenharia, né? Ele terminou, concluiu engenharia. E assim, a Mayara conseguiu também fazer recursos humanos. A Maíra sempre fez cursos técnicos, né? Mas assim, na área que ela gosta, a área de finanças. Então, para mim, é um prazer de falar assim, dos meus professores. Para mim, foram grandes referências. O professor Simval, para mim, não era um professor, era um amigo, era um segundo pai, né? O Nilton, um professor excelente. O Fernando. O que chamava Tigrão, né? O verdadeiro Tigrão. Foi um excelente professor, amigo, contava muitas histórias, né? Então, lembrar meus professores, eu tenho um carinho especial por todos. Luciene, Zirene, que era também muita amiga, além da professora que ela era amiga, né? Pro Simval também, que era um amor de professor. Simval era, ele também foi meu professor. Uhum. Muito bom. Para mim foi uma honra estudar com o professor Simval, Nilton, Zirene, Luciene, né, professor Hélio, tive também a Ruth como professora, né, e a Célia também foi professora. Então, na época do seu Antônio Ribeiro, ele tinha uma equipe muito boa, na época da dona Zuilene, né? A dona Rosiclé não foi sua professora. Dona Rosiclé foi a melhor professora que eu já tive. Eu aprendi as formas geométricas de uma maneira carinhosa. Ela levava ali os EVA para demonstrar como é que era a parte geométrica. Então, eu tenho um enorme carinho pela dona Rosiclé. É uma professora assim, que eu tinha uma grande referência nela. Pelo carinho, pela maneira mansa de falar, pela maneira de tratar, né? São tantos professores que às vezes a gente pode até esquecer alguns. Mas eu já falei de um bocado aí. Agora, deixa eu só fazer aqui um parênteses aqui. Vendo aqui a sua live aqui, ó, nos comentários, né? A Ana Maria colocou boa noite.
Aí o Frank Adelino, parabéns a todos, todos da Água do Vale, ao Márcio Grace Mendonça. Deixa eu só baixar esse volume aqui. O maestro, né? O Gleison Mendonça. Márcio Gleison Mendonça. Uhum. Deixa eu só pegar aqui o comentário dele. É um grande amigo. Pois é, aí, antes, só colocar aqui o comentário do Márcio. Enquanto eu procuro aqui, você me diga uma coisa. Amigos. Como? Você lembra de muitos amigos da sua infância? Ah, sim. Minha infância foi linda. Eu gostei muito, assim, de participar das brincadeiras. Eu sempre brinquei com as filhas das minhas vizinhas, Marlene Cardoso, Aparecida, Ruth Forte, a Neide Forte, a Célia da Dona Osmarina. Então, assim, a minha infância, a gente brincava de pisado, brincava de ser professora, brincava de ser comerciante. Brincava de amarelinha, bandeirinha. Tinha muitas brincadeiras de vestido na época, sabe? De dança. Então, a gente gostava de olhar o rio, olhar as enchentes quando acontecia. Rio Guaiúba, ali, né? O Rio Guaiúba. Então, assim, a minha infância, para mim, foi muito boa. Eu me divertia da maneira que eu podia. Tinha as filhas da Dona Deldia, a Eliene, a Zélia, que morava próximo, a Lourdinha. A gente brincava. E, assim, eu tinha uma amiga também que eu sempre tive um carinho muito especial, a Neucila. E o Toim, irmão dela, que era, assim, a gente era muito amiga, a gente só ia para aula junto, um esperava pelo outro. Aí as pessoas brincavam, diziam que a gente ia namorar, e eu ficava com raiva, porque eu só queria ter ele como um irmão, como um amigo, sabe? Então, a minha infância foi muito divertida. Mesmo assim, eu sempre fui uma pessoa muito humilde, não tinha roupas bonitas, mas eu gostava muito de ficar ao lado daquelas pessoas humildes como eu, porque não me tratavam com indiferença, né? Então, para mim, foi muito gratificante. Bom, você falou aí, né, nos amigos, a Luana Reis aqui, né, ali aplaudindo, Glauber Chagas, ele escreve, uma ajudadora, tá certo? Glauber Chagas. Fátima Pires, boa noite, excelente pessoa, minha querida, sábia amiga, sucesso, você é uma pessoa maravilhosa, né? Maravilhosa é você, minha amiga, te amo de coração. E aí ela coloca, Fátima Pires, continua, Lucinha, fomos colegas de classe. Estudamos juntos, aí. Atuamos juntos, teatro na escola, para mim foi muito importante nós trabalharmos junto como amigas, né? E depois, quando eu terminei os meus estudos, que eu fui estagiar na escola dela, Maria de Lourdes Pereira, que ela trabalhava, que ela era diretora. Então, assim, o filho dela, o Fabrício, era amigo do meu filho, Mairo. Então, a gente tinha aquele vínculo de amizade, de estar sempre uma visitando a outra, uma trocando ideia com a outra, sabe? Era muito bom a gente conversar, né? Compartilhar nossas experiências. Aí o João Paulo, né? A Lúcia Reis foi uma pessoa também muito presente. Sei quem é a Lúcia Reis. Nós estudamos junto, tá? Sei quem é. Ó, aí o João Paulo escreveu aqui, né? Aqui tem João Paulo Guaiúba, né? Boa noite. Carlos Mário, né? Ótima noite a todos, professora Lúcia. É motivo de orgulho e motivação para nós, guaiubanos. Franca Adelino, né, colocou parabéns para todos do Águas do Vale, seu esposo. E aqui a mensagem do grande Márcio Gleice Mendonça, que ele escreveu, Lucinha e Franca Adelino, grandes amigos e pessoas muito nobres. Tenho grande admiração por esse casal e todos os seus filhos que tive, e todos os filhos, né, todos os seus filhos, que tive a honra ser meus alunos, né? Porque aqui, como o pessoal está escrevendo... O Mendonça, para mim, é uma grande referência. Ele ajudou muito os meus filhos. Ele ensinou a Mayara na banda de música, o Mairon, a Maíra, tá? Meus filhos sempre participaram desse projeto. É um projeto muito bonito, que ajudou muito os guaiubanos aqui em Guaiúba, viu? É verdade. Um projeto maravilhoso.
Aí a Luana Reis, né, que é filha da Lúcia Reis, colocou boa noite a todos. Renato Gomes, Calúcia, excelente pessoa. Ana Maria disse boa noite a todos. Obrigado, Renato. Marcos Ribeiro, também ele escreveu aqui, o grande Marcos, colocou parabéns. Minha amiga, Marcos Ribeiro. Israel Rodrigues, boa noite. Uma grande professora, Luzanira Boa Holanda. noite, Israel. A nossa vereadora Luzanira está participando, também colocando aqui boa noite. Marcos Ribeiro, eu lembro muito da Lucinha, né? E a Luana Reis escreveu. Uma pessoa maravilhosa, Ó, Marcos. a Luana confirma: mamãe estudou com Dona Lúcia. João Limão, grandes amigos dela. Olha, Já me contou várias histórias de escola de vocês. Lúcia Reis, Ah, nós. e o Érico Ementina, você tocou o nome dele? Acabou de entrar, boa noite. Olha, a Lúcia Reis, nós estudamos juntos na nossa adolescência. A Nete Reis foi minha professora, irmã dela Nete também, uma Reis. ótima professora. E assim, depois que nós já na nossa quase ficando depois da adolescência, nós fizemos um curso de teologia, onde era só eu e a Lúcia Reis de católica e 17 evangélicos. Então, Então, curso assim, pesado, né? na época, assim, os meus filhos sempre se interessaram pela parte evangélica. Aí, na época, tinha um curso de teologia aqui em Guaiúba, aí tinha o Eudes, né, que estava à frente, o pastor, que era amigo dele, da Igreja Batista. Então, nós participamos, eu e a Lúcia Reis era as únicas católicas que tinha. Eram 17 evangélicos e dois católicos. 19 Mas pessoas ao total. foi muito bom, assim, a gente participava, trocava ideia, cada um orava do seu jeito, né? A gente respeitava os evangélicos, mas também compartilhava das orações. Isso é muito importante. É um Hoje, os momento meus muito três rico, né? filhos, Essa união aí para fazer esse curso. para a glória do Senhor, eles são evangélicos. Todos três. Mairo iniciou como evangélico, estudou a Bíblia, depois levou a namorada, que hoje é esposa, levou a Maiara, levou a Maíra, levou os esposos das minhas filhas, e hoje eles todos são evangélicos. E muitas vezes E você continua católico. o meu netinho chega e diz: vovó, vovó, se entrega a Jesus, vamos para a igreja. Eu digo: meu amor, pois vamos para a minha. Eu digo que a vovó já é de Jesus. Quando a vovó nasceu, a mãe da vovó entregou a vovó para Jesus. Então a vovó já é Jesus. Mas a vovó tem que declarar na frente do homem que quer se entregar a Jesus. Eu digo: tá bom, um dia a vovó vai. Mas por enquanto, se você quiser ir na minha igreja, eu me levo também. Mas para mim é muito gratificante a minha filha ser evangélica, dos meus filhos, minha nora, porque eles estão buscando Jesus da maneira dele, eles estão no caminho certo, né? Então, para mim, é uma honra ter os meus filhos na igreja evangélica. Lúcia, agora, voltando aqui à sua infância e também à questão dos seus estudos. Quais as dificuldades que você enfrentou na época? Eu terminei o primeiro grau, aqui em Guaiúba, em 1977. Aí fui morar em Fortaleza, em busca de um trabalho, e concluí o segundo grau. Lá em 1980, eu terminei a auxiliar de contabilidade, lá no Anchieta. E assim, depois daí do Anchieta, eu continuei trabalhando, aí vim para Guaiúba, viajava todos os dias. E concluí o magistério em 1980, Também aqui na Goiânia? aqui na Guaiúba, né? Em 2001, Ah, 2001. 1980 foi o contabilidade. 2001 eu terminei o magistério. Fez por onde? O magistério eu fiz aqui pela escola do Cristão Filho. E assim, eu voltei para Fortaleza, fui buscar trabalho e terminei meus estudos. E novamente eu voltei, fui fazer faculdade de biologia. Concluí em 2008 pelo Vale do Acaraú, UVA. Era uma época difícil? Sim. Eu trabalhava em Fortaleza, recebia o Vale C, não recebia o Vale M. Então, Vale-se. isso.
como que eu fazia? Para mim, todo dia, trabalhar, eu tinha que me destrobar. Então, o que que eu fazia? Eu ia, trabalhava, passava nas padarias, comprava um lanche gostoso, levava para a faculdade, vendia, e com o dinheiro que eu ganhava, eu comprava o Valiene para que eu pudesse ir para a faculdade e voltar todos os dias. Foi uma época difícil? Foi. Mas valeu a pena, todo esforço. Eu não tinha vergonha, era um trabalho honesto, levava torta gostosa de frango, levava lanche gostoso. E vendia. E na sala de aula, os meus amigos não deixavam nem eu sair. Eles já vendiam, eles sabiam que eu precisava de dinheiro para pagar o Valiene, né? Então, assim, eles me ajudavam e eu ajudava eles. Procuravam sempre levar coisas gostosas. E assim eu concluí minha faculdade. É importante frisar que a gente está com mais de um ano das lives. Eu acho que a primeira pessoa que relata como é que era o sistema, né, de pagamento de passagens. Você falou do Vale, uhum, né? Eu peguei esse período do Vale. Realmente, para vocês terem uma ideia, a maioria do pessoal que está assistindo tem noção do que nós estamos conversando. Mas para quem não tem, o Vale era um papelzinho, né, do tamanho do que seria uma gilete, né, hoje, né? Isso. Mais ou menos daquele tamanho. E aí as letras diferenciavam as distâncias. Fortaleza, né? Aliás, dentro de Fortaleza era um Vale, que era o silêncio seu. E Guaiúba era o M. Era o M. Eu peguei essa questão aí dos vales, muito interessante a gente relembrar, porque hoje, se você falar cartão, não é nem mais cartão, é passcard, né? Isso. Aí, hoje está mais moderno, né? Então, só frisando essa questão do Vale Transporte, que usamos muito os trabalhadores, né? Como na época não tinha tecnologia suficiente, então, ou era o dinheiro, mas geralmente era o papelzinho, o Vale, não podia molhar, né? Não podia rasurar, não podia danificar. Bem interessante você ter comentado, Lúcia, essa questão do Vale Transporte. Lúcia, agora, e como é que você escolheu ser... Aliás, por que você escolheu ser professora? Antes de te responder essa pergunta, eu lembrei agora de um fato muito triste que aconteceu. A gente viajava todos os dias nesse ônibus da Freticar, no horário de 10 horas, chegando já tarde, né? Você já chegou a rodar quando era redenção? Uhum. Então, o que que acontece? Eu levei um grande susto. Houve um assalto dentro do ônibus da Freticar e eu vinha. Então, assim, o rapaz que estava roubando, ele estava com a escopeta. Eram dois rapazes. E eu lembro que, na época, eu sempre fui uma pessoa muito tranquila. Ele começou a puxar o celular de todo mundo, a bolsa de todo mundo. Só que dentro da minha bolsa só tinha Vale Transporte. Tinha 12 Vale Transporte, mas eu não tinha dinheiro. Aí, o que que acontece? Quando ele foi na moça da frente, a passageira da frente, ela ficou nervosa e não conseguia meter a mão no bolso para tirar o celular. E ele dizia, entrega ou eu atiro. Quando chegou na minha vez, me deu uma crise de riso. Eu comecei a rir, segurei minha bolsa e não conseguia soltar. Minha mão fechou, mas fechou por nervosismo, travou. Aí, uma passageira que vinha atrás de mim, ela bateu no meu ombro, eu me assustei e abri a mão. Mas assim, quando eu fico nervosa, eu fico muito simpática, eu começo a sorrir. Não era desfazendo do ladrão, era uma crise nervosa. É o contrário da maioria das pessoas, né? Foi um momento, para mim, muito triste, sabe, que eu passei. Mas ele levou a bolsa e os vales. Levou a bolsa, mas só tinha o vale. Depois a polícia pegou e eu recuperei minha identidade. Foi um momento triste e traumático para a sua consciência, né? Porque para ele, ele deve ter achado que você estava debochando dele. Pois é, mas eu sorria, não era porque era simpática, sorria porque eu estava nervosa. Retornando à sua pergunta, por que eu escolhi essa formação? É isso? Professora. Bom, para mim, eu tive uma grande referência para mim fazer essa escolha. Primeiro, pelo meu irmão Pinheiro. Meu irmão Pinheiro, ele saiu aqui de Guaiúba, ele foi estudar como técnico agrícola lá no Crato, né? Então, ele teve essa trajetória de vida. Terminou os estudos, fez faculdade de agronomia, se tornou um agrônomo,
fez mestrado em horticultura, fez também o doutorado em ciências agrárias, criou os filhos muito bem, o filho dele se formou em advogado mais novo, o do meio ele se formou em fisioterapia e a menina, a Valquíria, se formou em psicologia. Então, vendo o exemplo do meu irmão, eu digo, se o meu irmão pode, eu também posso. Eu também posso, né? Então, eu passei a estudar, me preparar, me casei também, tive os três filhos e hoje tenho o prazer de ver os meus filhos formados. Eu sempre fui uma pessoa que gostava de ciências, né? Gostava de observar, gostava de ver a maneira dos bichinhos se mexer. Então, assim, o meu irmão foi uma referência, mas eu também tinha muito gosto pela ciência, né? Meu irmão, mesmo transplantado, ele ainda conseguiu fazer doutorado. Ele trabalhou na Embrapa por muito tempo. Era uma realmente pessoa era uma referência, muito, né? Muito conceituada. Então, eu via o meu irmão, que era o Francisco Pinheiro de Araújo, como um exemplo de pai, de esposo, de irmão. A minha mãe babava por ele. Eu digo, se a minha mãe baba pelo meu irmão, ela vai babar por mim também. Aí fui estudar, me preparar, construir minha família, né? Para mim foi muito importante essa escolha. Você falou dos bichinhos, né? Porque você é formada em biologia, né? Isso. Eu sempre gostei de ver, assim, investigar, né? Porque, o porquê dos porquês, o porquê dos seres vivos, a interação entre eles, né? Agora, eu vou ler mais uns comentários, mas antes dos comentários, eu quero fazer uma pergunta. Sim. Já que você explicou o motivo de você chegar a ser professora, né, tendo como seu irmão referência e um estímulo, o seu primeiro emprego foi professora? O meu primeiro emprego foi a minha primeira faculdade. Foi uma faculdade de muitas vivências. Um dia... A primeira faculdade foi de quê? A primeira faculdade de vivências. Entendi, vivências. Eu fui trabalhar, né? E, assim, eu lembro que eu passei em frente às lojas americanas. E lá, estava vendo uma seleção para funcionários. Eu era pequenininha, feinha, só tinha cabelo, magrinha. Que ano era isso aí, Lúcio? 1978. Aí, eu entrei na fila. Quando chegou lá em cima, eu vi as pessoas que iam fazer a seleção, muita gente bonita, gente grande, eu peguei e voltei. Eu digo, meu Deus, eu vou enfrentar fazer seleção no meio só de gente bonita, voltei. Depois eu digo, quer saber de uma coisa? Não tem ninguém melhor do que eu, não. Voltei de novo para a fila. Fiz a seleção, participei e trabalhei por mais de 18 anos nessa empresa. Fui promovida para supervisora de vendas, trabalhei com a equipe excelente, eu tinha um grande gerente, que era o senhor José Carlos, né? Tive vários gerentes na época que acompanhavam o trabalho da gente, e para mim era muito prazeroso trabalhar no meio daquela família, porque lá eu não via como um trabalho, eu via como uma segunda família que eu tinha. Lá nós éramos como girassóis, um sempre aquecendo o outro. Lá a gente era psicólogo uns dos outros, a gente compartilhava de tudo. A gente tinha uma gerente que era a dona Rosalia Almeida, um amor de pessoa. Então ela procurava deixar a gente à vontade. Quando ela dizia, gente, eu vou precisar do apoio de vocês, eu já ligava para o meu marido. Eu digo, não sei que horas eu vou para casa. Ele, que horas você vem? Ele achava que eu vinha 10 horas, eu digo, não, talvez a gente vá lá para meia-noite. Época de balanço, era todo mundo, a gente passava a noite balançando dentro da loja e no dia a gente tomava um banho, lanchava e voltava e ia trabalhar. Era assim, era uma família, era um trabalho. Então, eu aprendi muito, porque lá todo mundo era amigo. Até hoje, as pessoas, mesmo 30 anos, 20 anos que saíram da Americana, ainda se comunicam, ainda se encontram. Ainda há esse vínculo. Agora, ainda. Dia 16 de julho, teve o quarto encontro de todos os funcionários. Nós temos a Luísa Garcia, que era uma pessoa que trabalhava com o gerente. Então, ela buscava na internet o telefone,
localizava cada funcionário e ali promovia um encontro, um jantar, era muito gratificante. Esse ano foi dia 16 de julho, mas eu não pude participar. Mas foi uma festa linda, eu não estava presente, mas eu estava assistindo através de vídeos, revendo amigos de 30 anos atrás, para mim foi muito gratificante. Rapaz, muito interessante. Temos o Carris, que era um grande gerente, veio de Maceió para esse encontro. Temos o seu José Carlos também, que ele veio a esse encontro. É tipo pai e filho quando se encontra, aquela alegria, sabe? Então, imagina. A Americana, para mim, foi uma faculdade. Nós trabalhamos, eu trabalhei por 18 anos, mas todo mundo era amigo, se ajudava. Tivemos vários gerentes maravilhosos que acompanhavam o trabalho da gente. A Toinha, minha irmã, ela trabalhou lá também comigo, mas ela só aguentou uns 4 anos. Ela era diferente de mim, né? Lúcia, só para... você entrou nas Americanas, qual foi a primeira função lá dentro? A minha primeira função, Maria, era um prazer. Eu entrei e fui trabalhar como etiquetadora, etiquetando mercadoria, conferindo mercadoria. Eu trabalhava com... A questão da etiqueta, colocando preço? Colocando preço, conferindo, sabe? Então, às vezes, na hora do almoço, eu ia almoçar, ia toda fardada para mostrar que estava trabalhando. Era uma satisfação usar aquela bata róseo com o nome da loja Americana. Para mim, foi muito gratificante trabalhar na Americana. Olha, no início, na abertura da loja, a Luísa Garcia, ela dava o bom dia de entrada, botava a música do Padre Zezinho. Então, por 17 anos, eu ouvia a música de entrada, sabe? Com o Padre Zezinho. E a música, para finalizar, era Maria Lopes, colocava o Roberto Carlos. Então, assim, para mim, eu tenho muitas boas lembranças. Está na mente até hoje, hein? O professor Hélio, né? O Hélio Clementino colocou... Boa noite. Agora, a Maíra Lima, não é isso? Ela colocou assim, ó, mãe, você é nosso orgulho, te amamos muito e estamos ligados aqui. Aí o Marcos Ribeiro coloca, né, que é o Tim, né, que do alto, grande Tim, um forte abraço aí, aproveitar e mandar um abraço para o Justo Neto, que é o negro. E a Francisca Gomes, parabéns, dona Lúcia e Franco Adelino, né, casal maravilhoso. E aí a gente tem aqui a nossa amiga, a professora Jane Araújo, que coloca, boa noite aos desbravadores do Águas do Vale. Lembro de Lúcia como uma dedicada aluna no pedagógico. Ah, foi minha professora também, uma professora muito querida, muito dedicada. Ah, e a Luana Reis colocou, não é isso? Tia Nete Reis foi uma das primeiras professoras foi, também. Foi, sim, com certeza. E aí tem aqui a Neide Lino, que diz, boa noite a todos. Lucinha, não tive o prazer de estudar com você, mas tive o prazer de trabalhar com você. Com certeza, né? Na Escola do Cabral. É. Só tenho saudades da pessoa maravilhosa que é você. Muito obrigada. E aí, Ana Maria escreve, boa noite, Lucinha, uma excelente professora e uma grande amiga, parabéns pela entrevista. Para Cadelino, seu marido coloca, Águas do Vale é cultura. Ana Maria novamente coloca, parabéns aos entrevistadores do Águas do Vale. Ana Maria, para quem não sabe, é minha esposa. E aí vem a Antônia Pinheiro, né? Irmã, você é um exemplo de mãe, de irmã, de esposa, de mulher. Ensinou para a vida, né? Obrigada, minha irmãzinha. Te amo. A Rosimeiro Cordeiro. Lucinha, tive o prazer de trabalhar com ela no início da Escola do SEARC. Momentos de aprendizado muito bom. Muita experiência que aprendemos juntas. Muito obrigada, amiga. E novamente, Antônia Pinheiro, sua irmã, boa noite, parabéns para o programa. Obrigado a todos vocês que estão aí comentando, continue acompanhando Águas do Vale, comentando, compartilhando. E eu quero aproveitar esse momento para a gente fazer aqui um pequeno intervalo e falar daqueles que são parceiros do Águas do Vale, pessoal. É o tempo aí que vocês que estão em casa tomam uma água, mas eu quero aqui falar da Zipnet. Hoje tudo só se faz com apoio da internet, então com se certeza. A sua internet está um pouco lenta, está travando, aí um dia que a Zipnet, internet 100% fibra ótica, aqui na rua Antônio Ascioli, no centro de Guaiúba, você vai ligar para o 985-64-8946, Zipnet, tá certo? E também quero falar para vocês da Forte Doce, rapaduras e doces. São diversos sabores, para todos os gostos.
fica na CEASA, o número 3245-7020, ou então 986-420465. CEASA é aqui bem pertinho, vocês sabem onde é, não é distante. E se você precisa de um contador, aí nós indicamos André Barbosa, grande parceiro, um excelente profissional. O contato é o 99613-8588. E vocês me veem aqui de vez em quando colocando aqui uma xícara na boca, aqui estou tomando um chá. Então eu digo, Casa das Ervas produz Anaju, também na CEASA, são produtos naturais. Você vai ligar 98630-7258 ou 98537-3916. Também no Maracanaú, dentro da CEASA. E aí tem que mandar um abraço para o nosso psicólogo, faça aqui a propaganda dele, se você está com problemas psicológicos, de ansiedade, depressão. E aí você pode conversar com o psicólogo Paulo Giuseppe. Você vai falar com ele através do número 99189-6951. Esses são os parceiros do Águas do Vale. Mas voltando aqui à nossa conversa com a Lúcia Araújo, nossa professora, que está relatando um pouco da sua trajetória. Eu quero iniciar esse segundo bloco, Lúcia, te perguntando em quais escolas... Eu ainda tenho uma outra pergunta sobre a questão... Você falou das americanas, ainda vou voltar a esse tema mais na frente. Mas eu quero te perguntar agora, em quais escolas você trabalhou e que cargos você ocupou nas escolas? Bom, eu iniciei aqui na Prefeitura de Guaiúba em 2006 como cargo de confiança. Em 2007, eu fui trabalhar na escola do Santo Antônio. Então, do Santo Antônio, eu passei aí para o CEARC. Porque na época do CEARC, antes de mas começar... Mas o CEARC, só uma dúvida. É, o CEARC... CEARC Escola. Ah, CEARC. Por que o CEARC Escola? Na época, o sonho do Dr. Fradique, Antônio Carlos Fradique, era ter uma escola de tempo integral em Guaiúba. Então, na época veio a dona Yolanda Maciel, uma grande diretora, foi a primeira diretora da escola do CEARC. Então, quando ela veio, ela me pediu para ir trabalhar com ela e com a Rosemary Cruz. Então, a gente começou a tentar fazer um trabalho, fazer um projeto, né? E a gente tentou até o reconhecimento. É, eu lembro que ela dizia, Lúcia, eu vou dar o presente para o Fradique, que tanto quer, que é ter uma escola de tempo integral. Então, ela fez o projeto e, na época, ela adoeceu. Então, eu ia com a Rosemeira até perto de Aquiraz, Eusébio, na casa dela, para ela rever o projeto, para ela correr atrás, o projeto ficar pronto. Então, nós iniciamos a escola do CEARC com muita dificuldade, mas com muita força de vontade. Foi um tempo difícil? Foi, porque o aluno estava acostumado a estudar numa escola 11 horas e ir embora. E, de repente, o aluno ter que ficar o dia todo era muito difícil. Época difícil, né? Então, assim, a gente segurou enquanto pôde. Eu trabalhei 8 anos na escola do CEARC. Lá, eu tive o prazer de ser muito amada pelos alunos. Eu fazia um pouquinho de tudo. Eu ajudava como tirar xerox, eu ajudava na coordenação, na hora do almoço eu ficava com as crianças, sabe? Então, na hora do almoço eu ia organizar as filas dos alunos, na hora de terminar o almoço eu ia botar os alunos para sair da sala, para ficar lá nas brincadeiras, nas oficinas de capoeira na hora do almoço. Então, assim, foi um trabalho muito bonito, eu trabalhei 4 anos com a Silvia Rosemary também lá, e cheguei a trabalhar com a Marúzia também lá na escola do CEARC. Lá eu também ajudava na coordenação, ajudava a acompanhar o pessoal do Mais Educação, né? Sempre procurei fazer um trabalho assim da minha maneira. Na hora do almoço era divertido, porque eu sentava numa cadeira, cochilava, os meninos amarravam meu sapato. Era uma brincadeira, eles brincavam comigo, mas era de uma maneira carinhosa. Era assim, aqueles alunos carinhosos, se comprassem uma pipoca, vinha com a mãozinha para distribuir. E na época, um bombom vinha distribuir. E na época, essa escola foi a primeira, né, de tempo integral de Guaiúba, né? Foi o presente que o Antônio Carlos deu a Guaiúba. Agora me fala, é verdade que mandaram para essa escola os alunos mais quietos? Ah,
Na época, eu vou ser sincera, a escola de tempo integral era para ser selecionado os melhores alunos. Então, o que aconteceu? Muitos diretores interpretaram de maneira diferente. Então, os alunos que davam trabalho àquela escola, ele selecionava e mandava para o SEARC. Então, Ou seja, só os abençoados, né? Era mal vista, como se fossem os piores alunos, mas para mim foram os melhores alunos, por alunos que dividiram amor, que compartilharam, eu tinha carinho por aqueles alunos. Na hora do almoço, brincava, amarrava meu sapato para me cair, brincava, subia nos pés de árvore, lá vai eu derrubar eles lá de cima, sabe? Então, assim, eu via, eu tinha um carinho, era danado. Aí depois a gente foi lá para o SEARC mesmo, ali. Aí lá os alunos voltaram a derrubar as paredes de vidro, deram um trabalho danado, aí tiraram os alunos de lá, mandaram para a escola Manuel Baltazar. Então, era dividido uma parte do Baltazar e outra parte do SEARC. Era muito difícil, porque na hora da merenda, eles viram do Baltazar merendando, queria se meter no meio para merendar também. Foi na época que a Eugênia trabalhava lá com o Carlinhos. Foi uma Carlos época Paiva, né? difícil, porque eram muitos meninos difíceis, que enquanto os outros estavam brincando, eles queriam pular na piscina, porque estudavam o dia todinho, Tinha né? muita energia para gastar, né? Muita energia, estudava no Baltazar, vendo um espaço grande, amplo, com a piscina, e eles querendo tomar banho, e foi uma época difícil porque eles não tinham o privilégio que os outros tinham. Lúcia, aí, fora o CEAR, quais outras escolas? Assim, depois eu fui convidada para me trabalhar como coordenadora lá do Polo de Convivência, do ABC. Feio, no bairro Santo Antônio, é isso? Fui trabalhar no Polo de Convivência no Santo Antônio. Eu trabalhei em 2007. O Santo Antônio também, eu tive o prazer de trabalhar com a Lutinha, uma excelente diretora, com a Geusa. Então, na época que eu fui para lá, Qual é a Lurdinha? a Lourdes Araújo, Certo. né? Então, assim, a Lutinha foi muito parceira, muito profissional. Então, quando eu fui para lá, me colocaram para trabalhar, dando reforço para aqueles alunos que tinham dificuldade, aqueles alunos que sabiam escrever, mas não sabiam ler, né? Então, assim, foi uma época difícil, porque não tinha sala, eu dava aula num cantinho ali de frente para a estrada, de frente para onde o Júlio tem a mercearia, e às vezes os meninos ficavam um pouco, assim, olhando para fora, né? Mas eu tive uma grande coordenadora que era a Geusa, e a Geusa me ajudava. Eu chegava em casa, eu ficava pensando numa maneira de ensinar aqueles meninos a ler. Eu ia fazer mercantil, eu pegava as embalagens, eu já guardava para ensinar as crianças a ler os rótulos de embalagem, jornalzinho, sabe? Mas hoje eu passo por esses meninos, já tá moço e rapaz, eu tenho prazer, porque estudaram, né? Se prepararam, aprenderam, venceram aqueles obstáculos, né, da dificuldade no momento da leitura. Eu sempre fui uma pessoa comprometida. Eu sempre buscava meios de ajudar o aluno. Nunca discriminei, Nunca sempre desistiu via. de um aluno, Lúcio. Não, de jeito nenhum. Não é porque é danado que você vai ter Não. um tratamento diferenciado, É né? porque todos amavam a gente da mesma forma. Um dia eu fui até criticada por um amigo, que ele chegou para mim e disse: Lúcia, você é paga para passar conhecimento, não é para dar amor, não. Amor quem dá é a família. Mas, assim, eu vejo o aluno que ele é amado na infância dele, ele vai crescer e vai ser um cidadão, porque ele não se sentiu É discriminado na verdade. infância dele, né? Ó, continuando aqui, lendo aqui o que é que o pessoal está comentando, Lúcio. Certo. Ó, veja aqui, no caso, a Lúcia Reis colocou. Lúcia, amei essas recordações. Me fizeram voltar um pouco esses momentos. Valeu, amiga, né? Muito obrigada, Lucinha. Aí, no caso aqui, voltando aqui, a Rosemary colocou, alunos que tínhamos um carinho enorme, chegaram até a amarrar, concordo, o vigia Dão. Lembra Com do Dão? certeza. O Dão foi um vigia que foi amarrado.
Mas isso aconteceu no SEARP, Você não estava foi na dormindo, não? escola. Hã? Você não estava dormindo, né? Não, não, ele era um vigia legal, é porque os alunos não aceitavam proibições. E ela já falou assim, a Rosemary, eram umas bênçãos, né? Eram umas bênçãos. Eu lembro de um dia, numa aula de arte, um menino desenhou, foram dois que fizeram um desenho, mas um ficou na minha memória. Um menino, ele mora lá na Cuba, sabe? É um menino que hoje já é um homem. Ele fez um desenho, a gente trancava o portão para ninguém fugir. O que, que ele fez? Ele desenhou um portão, um muro, e ao lado do portão, ele desenhou um capeta segurando um gancho, como se fosse um garfo, né? E assim, ele quis dizer que aquele cão... Era o vigia? Era a coordenadora que fazia as proibições. Era. Então, assim, para a gente, era difícil, viu? Mas era divertido. Aí a Luana Reis, né, colocou, lembro bem dessa época, ajudamos a escrever a ementa do curso de música da escola, né? Com certeza. O Carlos Mário coloca, eu tive o prazer de estudar no Colégio SEARC. Observação, era à noite, era muito bom, faz um tempo, hein? Né? E a Célia Marques coloca, boa noite. Bem, Lúcia, participar, né, do início dos trabalhos da primeira escola de tempo integral, uhum. Você já faz parte da história de Guaíba, já por ser professora, né, por ter uma família muito organizada, grande, né, e de respeito aqui no município, aí você participa de um projeto pioneiro, então isso também deve ser motivo de celebração, de comemoração. Não, para mim é a história foi um prazer da educação em Guaíba, trabalhar, né? Com a Marúzia, com a Silvia, com a Rosimeire, com a dona Yolanda Maciel, com a Rosimeire Cruz. Para mim foi um grande aprendizado, grande experiência. Trabalhei com a Rosimeire, né? Então, um forte abraço para a Neném, que eu chamo Neném. Né? A Yolanda, eu trabalhei com ela também. Yolanda também, né? Gostei muito da Yolanda, né? Agora, deixa eu misturar aqui um pouco. Olha, na época, a nossa salvação era o Felipe Rios, né? Somos Felipe Rios, o Malabim. Também tinha o Ed Carlo na capoeira, né? Que ajudou muito na hora do almoço. Em vez de dormir, tá correndo, brigando, ele botava capoeira, botava atividade. Era muito bom, assim, a gente trabalhar com o Ed Carlo, um excelente profissional, tá? Tinha o Felipe Rios, tinha também o Naná, que ia, né? Tinha o Paulinho, tinha também o menino do teatro, Auricélio. O Auricélio, que participou lá também, dando aula de teatro, né? Tinha um professor de música que vinha de Imbiapaba. E, assim, era muito bom, porque o Tomás também, o Tomás Arte... Silvano Tomás. Uhum, foi um grande professor que conseguiu tirar aqueles meninos danados para aprender a pintar a tela. Teve aluno ali danado, que fazia uma tela bonita, fazia uma pintura, porque o Juan, ele estimulava com a xilogravura, né? Ele pintava também com tinta a óleo. Depois foi ter aquele projeto do ponto de luz, que também levava pintura, onde o Tomás também participava. O Tomás teve grande participação na escola do SEAR. Assim como o Malabim, assim como os outros professores que participaram, o Ed Carlo, né? Uma escola de tempo integral para segurar o aluno até 4 horas da tarde. Ah, e a dificuldade? Muitas vezes era na hora de ir embora. Todo mundo ia embora, mas eu ficava de castigo, porque eu ficava esperando o último aluno sair. E, às vezes, o carro, o ônibus do transporte escolar demorava. Sempre tinha algum problema, né? E, às vezes, vinha um carrinho pequeno, eu botava 12 meninos, 10 meninos dentro de um carro. Era para ir deixar na Mata Fresca, para ir deixar no distrito. Era o jeito, o carro quebrou, tinha que ir naquele. A gente conseguia lá numa infraestrutura um carro pequeno e os meninos iam, né? Os meninos lá do Rio Novo. Então, assim, a gente viveu muitos desafios, dificuldade, mas era muito gratificante. Quando eu lembro, se eu fechar meus olhos, vem tudo aquilo ali na minha mente, o carinho daqueles alunos. Para mim, houve 3 alunos que
infelizmente tiveram uma morte trágica. E eu senti muito. Tinha um aluno que às vezes ele subia nos pés de pau, subia no muro e eu fazia ele descer. Aí ele dizia: tia Lúcia, se eu morrer, tu chora por mim? Eu deixo dessa conversa, menina. Eu vou morrer só para ver se tu chora. No dia que eu soube que ele tinha se suicidado, lá na Mariana Mendes, o Raí, eu chorei tanto assim. Eu fiquei assim, imaginando o que levou ele a fazer aquilo. Um menino de 14, 15 anos, né, estudando. Um menino que a mãe fazia tudo por ele. Mas para mim, eu fiquei muito triste. Porque a gente ia convivendo, eu via aqueles meninos como meus filhos. Né? Você vai pegando, né, um a gente afeto vai pegando por eles, afeto, carinho, né? É assim, teve o outro menino do São José, que foi morto também. Eu fiquei muito triste, porque era um menino jovem, era um menino que não mexia com ninguém, era calmo, era um aluno que não dava trabalho, era participativo, sabe? Um aluno que eu levei ele até para o Castelão, assim, para conhecer e tudo mais. E teve outro aluno também que foi morto de uma maneira trágica, que para mim, eu sofri muito com a perda dele. Foi o Cauã. Eu fiquei muito triste, porque assim, na hora do almoço, ele dizia: tiazinha, meu amor, vou passar tudo fechado nele. Tiazinha, meu amor, abra a porta que eu quero passar um protetor solar no meu rosto. Ele tinha muito cuidado com o rosto, com os dentes, escovar os dentes. Então, assim, tinha aquele respeito. Então, tiazinha, meu amor. Então, foram alunos que tiveram morte trágica, que para mim, eu fiquei muito triste com a perda deles, tá? Você criou um vínculo com eles, né? Acaba com sentindo, certeza. Né? Deixa eu fazer uma pergunta, que a gente, para retornar a um assunto passado, que você falou que trabalhou nas Americanas por 18 anos. Depois eu tive outro trabalho, antes da prefeitura. Pois eu quero saber que outro trabalho você teve, se também foi na iniciativa privada, empresa particular, qual foi, Lúcia? Foi. Quando eu saí das lojas americanas, na época havia uma demissão voluntária. Eu era doida para ajeitar minha casa. Então, assim, eu saí. Mas eu fiquei muito triste depois. Eu fiquei deprimida. Porque, na verdade, eu tinha um sonho de ajeitar minha casa, mas de continuar trabalhando. Aí, quando eu saí das lojas americanas, eu fui convidada para trabalhar no hipermercantil. Eu fui lá para ajudar a dar uma olhada assim, dar umas dicas de decoração, de arrumação. Aí eu fui contratada. Lá eu passei mais 8 anos no hipermercantil. Também era uma empresa muito boa, muitos profissionais competentes, amigos, tá? Então, foi trabalhando lá que eu comecei a minha faculdade, lá no Dom Lustosa, ali na João Pessoa. Quando eu saía de lá, eu ia direto para a aula. Que no caso aí foi biologia, né? Que foi biologia. E foi pelo Vale do Acaraú. Agora, Lúcia. Foram 8 anos. Vendo a sua experiência, né, no privado, né, e depois no público, aí agora eu quero vir para a atualidade. Você é empreendedora, daqui a pouco vamos ver uma foto. Antes de falar empreendedora, nós vamos falar da prefeitura ainda de Guaiúba, onde? O qual eu trabalhei, eu te falei que trabalhei no polo de convivência como coordenadora. Foi isso mesmo. De lá, eu fui convidada para ser diretora da Escola José Cabral, né? Ah. E para mim foi um prazer. Na época, o Lemuel tinha se afastado, eu assumi no lugar do Lemuel, mas depois, eu acho que uns 6 meses, mais ou menos, eu retornei. Eu retornei para o Baltazar e o Lemuel assumiu lá como diretor. Aí quando voltou para o Baltazar, foi como professora? Aí quando eu voltei para o Baltazar, eu voltei como professora. Eu ensinava do 6º ao 9º ano. Eu trabalhei com o professor, com o diretor Evangelista. Trabalhei com o diretor Salles, como diretor também. Trabalhei com a Eugênia e o Carlinhos também como diretor, né, no Baltazar. E assim, foi um trabalho para mim também muito gratificante. Eu gostava muito de trabalhar no Baltazar. Lá, os amigos, professores, todos eram pessoas boas, amigas.
Então, assim, quando a gente chegava de manhã cedo, já era um bom dia ali, todo mundo na mesa. Para mim era muito gratificante. O Salles era uma pessoa, como diretor, o Salles foi um excelente diretor. Eu via que às vezes o Salles tirava o dinheiro do bolso dele para melhorar a A escola. escola, com certeza. Quando ele não tinha ajuda, ele tirava do bolso dele. Assim, quando era festas, que ele não conseguia, assim, Apoio, né? doações, apoio, ele comprava do bolso dele presentes para dar à família, né? Então, assim, eu sempre vi o Salles como um excelente diretor, né? Também a secretária de educação também. Eu tive o prazer de trabalhar, Quem era na época a secretária? a secretária teve a Silvinha, né, como secretária. Tivemos também o seu Haroldo, né, também que foi secretário. Na época ajudava também. Tivemos o Alísio Meira. Na época que eu trabalhei no ABC, eu gostava de perturbar o Alísio Meira, porque ele sempre foi um secretário presente, ele ajudou muita gente quando a gente ia lá pedir as coisas, assim, para o ABC. Então, assim, o Alísio Meira, ele nunca disse não. Ele sempre foi uma pessoa que Sempre colaborou, né? participava, colaborando. Você prova que para nós é interessante, né? Você foi professora, coordenadora, diretora, né? Foi. Praticamente assumiu, dentro do magistério, toda a hierarquia, né? Não, mas assim, eu sempre fui uma pessoa de humildade. Se precisasse varrer a sala de aula, eu varria, Não sem tinha problema problema. nenhum, né? Se precisasse lavar um banheiro, acompanhar um aluno quando estava doente, eu já cheguei a acompanhar aluno na escola, para o hospital. Então, assim, eu sempre fui uma amiga, não interessava, eu nunca me interessei por cargos. Eu nunca gostei de aparecer, de mostrar que tinha poder. Para mim, ali, eu humildemente, eu estava ali no meu cantinho. Eu lembro que até um dia eu ouvi do professor Haroldo: Dona Lúcia, a senhora é uma mulher maravilha. Aí eu não entendi. Eu, professor, por que que o senhor está dizendo que eu sou uma mulher maravilha? Aí ele olhou para mim, sorriu e disse assim: porque a senhora faz, mas nunca aparece. Sempre alguém aparece na sua frente. Eu digo, mas eu não faço para aparecer. Na realidade, eu tenho prazer no que eu faço. Gosta de fazer, né? Tem gente que gosta mais de aparecer, né? Agora, Lúcia, me responda uma coisa, já que nós estamos ainda na educação, antes para nós podermos passar para a questão do empreendedor, né? Na sua opinião, nesses últimos anos, quais as pessoas, me diga aí um nome, dois ou três, né, que você considera pessoas de referência na educação de Guaiúba, que fizeram, né, muito pelos alunos, pela educação em si? Quem você acha que tem uma contribuição para o nosso município nessa área? Bom, infelizmente, tem duas pessoas que já não estão mais entre a gente, mas o professor Simval, para mim, sempre foi uma referência. O professor Niltim também foi uma referência, né? Assim como hoje eu vejo o destaque do Maílton como secretário de Educação. Educação. Eu vejo, acompanho que ele está fazendo um trabalho muito bom, que ele está trazendo melhorias para as escolas, ele está buscando fazer um trabalho dentro da educação. Então, assim, para mim, hoje, atualmente, ele é referência. Mas também existem outros professores que a gente sabe que sempre foram muito dedicados, como a professora Luciene, que trabalhou muitos anos, foi muito dedicada. Professora Zirene também, né? Outra pessoa que foi muito dedicada. Professora Nilda, né? Que muitas vezes tem professoras que não estão atuando, mas o seu lado profissional fica na nossa memória, porque se destacaram, né, como pessoas, né? A Ruth também está afastada, mas também a dona Rosiclé, para mim, foi uma professora nota 10. É importante a sua fala, porque às vezes a gente imagina, né, que quem tem contribuição sempre foram aquelas pessoas que ocuparam cargos de destaque.
Mas você citou aí a dona Luciene, que foi minha professora, que eu tenho muito respeito e admiro muito, né? A tia Nilda, né? Tia Nilda, um então, amor de pessoa. Então, essa contribuição... O Puan era um professor que eu amava de coração. A contribuição, né, não significa que é preciso ser um secretário, estar num cargo, mas a sua trajetória de vida em formar gerações, a forma que você ensina, a forma que você trata as pessoas... E aí eu vejo dessa maneira, você coloca a dona Luciene e outras mais, porque elas têm uma vida dedicada à educação, né? Com certeza. E de muito respeito, então, concordo com todos os nomes que você falou, né? Deixa eu falar. Como profissional, eu sempre me vi assim, eu queria ser a professora que eu gostaria que os meus filhos tivessem. Eu lembro que a Pichita, ela foi professora da minha filha. E às vezes eu ficava dizendo, Maiara, não dê trabalho à Pichita. Aí a Maiara dizia que amava a Pichita, mas perturbava muito ela em sala de aula, né? E assim, a gente sabe que os filhos da gente, a gente ensina, a gente procura mostrar o que é certo, mas às vezes os filhos surpreendem os pais. Hoje em dia, a sala de aula às vezes é muito difícil, porque, às vezes, nós, professores, a gente absorve os problemas dos alunos. Às vezes, os alunos têm os pais que dão tudo, mas não têm um tempinho para compartilhar as dificuldades dos seus filhos. Então, às vezes, as crianças elas necessitam ser escutadas, né? E, às vezes, a gente acha que aquele menino é danado, é revoltado, mas, às vezes, é o melhor aluno. Porque os alunos mais danados na minha sala de aula eram os alunos mais inteligentes, de tirar notas boas. Eu tive muitos alunos excelentes, alunos que estão na minha memória. Eu ainda guardo cartinha, você acredita? Carta? Cartinha dos meus alunos. Eu tinha uma aluna, a Tainá. Hoje em dia é mensagem pelo zap. Não, eu num pedacinho de papel, carinhosa mensagem. Ela botava mensagem de aniversário. Para mim, é uma das maiores surpresas que eu já tive na minha vida. Foi um dia no meu aniversário. Eu fui para a missa. E quando eu voltei da missa, eu senti um negócio assim meio estranho na minha casa. Quando eu olhei, eu acho que tinha uns 20 ou mais alunos, e escondido no balcão da minha cozinha, tudinho. Ó, levaram bolo, fizeram o meu nome todo de brigadeiro, sabe? Então, aquilo ali, para mim, foi muito gratificante. Marcou mesmo. Ver os meus alunos me abraçando, me beijando, jogando chantilly uns nos outros, jogando doce, sabe? Então, aquilo ali, a minha cozinha, se tornou um momento de alegria. Eu vi os meus alunos compartilhando em família. Todo mundo ali, tem a foto que eu coloquei. Foi um momento assim de descontração, porque eu não estava esperando. Quando eu chego, que eu fico assim, aí todo mundo aparece. Um bocado de aluno, eram alunos do Manuel Baltazar. Por isso que eu sempre gostei do Manuel Baltazar também, pelo carinho que eu recebi dos alunos. Os alunos eram carinhosos, eram danados? Eram. Mas era um aluno que eu brigava por eles. Deixa eu te fazer uma pergunta. Quando você estudou no Manuel Baltazar, você lembra a época, o ano? Lembro. Eu lembro de muitas coisas que existiram no Manuel Baltazar. Eu lembro que o professor Hélio estudava comigo. O Luiz Rodrigues, que muitos conhecem como Luiz Baú, era também amigo. O José Irã Nazaro, o Antônio, o Tizinho do seu João Nério. Então, o João Limão, o Luizinho, que foi casado com a Jânio, Jacó. Sim, Luiz Jacó. Então, a gente estudava tudo junto na época. Foi em que ano, Lúcia? Lembra do ano? Nós terminamos em 77. Ah, então foi de 74. Agora, em relação ao ensino dessa época do Manuel Baltazar, você acha que dessa época levou muita coisa para a sua vida daquilo que era ensinado lá? Eu acredito que com o passar do tempo a gente foi se inovando, a gente foi buscando o novo, a gente foi procurando aprender de maneiras diferentes. Você sabe que na época da pandemia foi uma época difícil, né? Época que os meus alunos, muitos não tinham celular. Então, para mim, foi difícil.
Porque as aulas que a gente dava durante o dia, às vezes tinha aluno que ligava 11 horas da noite para perguntar qual era a tarefa. E às vezes não tinha uma lousa específica para a gente dar aula. E eu ficava rabiscando no papel, exemplificando e passando os conteúdos que ia acontecer no outro dia. Então, assim, depois da pandemia, as coisas voltaram a normalizar, então as coisas voltaram a melhorar, né? Dentro da educação. Deixa eu só passar aqui para ti os novos comentários, né? A Félia Marques, boa noite. A Lona Reis também disse tempos bons. E aí a Alice Lobo coloca Ah, aplausos. grande amiga, trabalhou comigo na loja americana, foi minha Ah. madrinha de casamento. É um prazer. Muito obrigada pela sua participação, Alice. Aí o Franco coloca que a educação é a saída para resolver a questão do nosso país. E aí, Márcio, aqui tem Márcio Daniel e Lima Viana. Boa noite. E temos aqui o comentário da Eleni Araújo. Lucinha, grande pessoa maravilhosa, gosto muito dela. Minha vizinha. Pronto, a Rosimeira, né? Ela escreve aqui o seguinte: parabéns, Lucinha, pelo seu testemunho de vida. Sempre atuou na educação com responsabilidade e compromisso. Sempre com sua simpatia e alegria. Aí o Aurélio Santos, Aurélio, um grande abraço, disse boa noite a todos. O Daniel Silva coloca, lembra quando ficou na minha sala, já quase no final do ano? Aí bota kkk. E aí Ah, sim, o Daniel. ele coloca assim, ó, o Daniel Silva, sou eu, a Célia Marques, porque estou no Face do meu filho. Ah, tá certo. Tá certo? Ó, deixa eu fazer a pergunta aqui, Lúcia. Sim. Saindo um pouco da educação, como é que você teve essa ideia de empreender, de vender produtos? Como é que surgiu essa situação? Desde quando você está também com essa atividade de vender produtos? Em 16 de novembro de 2011, eu sempre vendi Natura, Avon, né? E Quatro Estações. Eu comecei ainda na adolescência. Eu gostava de juntar dinheiro, então eu gostava de Ah, vender. você falou que vendia, né, os Então, doces e na tudo, época, né? comecei brincando de cacareco, né? Brincando de professora, brincando de comércio. Então, quando eu pude trabalhar, foi muito importante. Trabalhar como empreendedora, eu tive algumas pessoas que me influenciaram muito. Eu tive a irmã Dilma Feitosa, que foi uma grande amiga e ainda continua sendo. Então, o que que ela fazia? Eu não tinha cheque, eu não tinha cartão, mas eu tinha amizade de pessoas que realmente confiavam em mim. A Dilma pedia Natura, pedia o que eu quisesse. Né? Aí fazia um pedido dela, me dava o desconto que a Natura dava, e tinha a Terezinha Assunção também, a mãe Ah, do Odilon, e sei. ela pedia a Natura no nome dela e passava para mim. Não, Lúcia, dá certo, me repassava. E eu fui pegando gosto, veio a Luísa Feitosa, que era a irmã da Dilma, né? E ela vendia confecções, mas queria cheque. Eu, não, mulher, eu não vou comprar quando não tenho um cheque. Não, você não tem não, mas a Dilma arranja. Então, ela passava a mercadoria, ia na Dilma, pedia um cheque e cobria a venda. A Dilma sempre foi uma pessoa que sempre confiou em mim e confia até hoje. Nós sempre fomos parceiros e amigas. Em momentos de dificuldade, ela sempre orava por mim, mandava óleo ungido para me passar na minha mercadoria, na minha lojinha, para que Deus abençoasse, orava pelos meus clientes que me deviam para que eles tivessem condição de me pagar. Então, a Dilma, para mim, sempre foi uma pessoa, uma referência para mim, né? Uma amiga que sempre estava ali, parceira, amiga. E eu fui pegando gosto. No dia 16 de novembro de 2011, eu me cadastrei como um microempreendedor individual. Passei a trabalhar legalmente, né? Aí comecei a vender, a vender, a vender. E na época que eu registrei a minha empresa, eu pensei num aluno meu, Ah. o Iago, filho do Pepeu, que hoje mora lá na Santa Luzia. Hoje já é pai, hoje já é um homem, não é mais um menino.
Mas o Iago, ele estudava no SEARC e sempre quando ele precisava, ele dizia: vem cá, Lúcia, me arranja um remedinho, vem cá, Lúcia, me arranja uma merendinha. Então, quando eu fui registrar minha empresa, eu pensei em Calúcia. Calúcia, em homenagem ao meu aluno, que sempre dizia: vem cá, Lúcia. Aí gravou Então, Calúcia, né? Calúcia. Aí eu comecei a trabalhar vendendo Natura, vendendo Boticário, vendendo Jequiti. Então, quando eu me cadastrei no Jequiti, eu também fui cadastrada na Tapaué. Eu tinha um sonho de ter mercadoria da Tapaué com consumidora na minha casa, né? Eu achava bonito, achava um produto de qualidade e eu queria muito comprar mercadoria com desconto para mim. Me cadastrei, comecei a divulgar, comecei a aparecer vendas e eu fui criando gosto. Tive a Érica Nojosa e o Robert, que é esposo dela, que são os empresários da Tapaué, não é? De Fortaleza. Então, eles começaram a me incentivar a trabalhar com vendas da Tapaué. E a Eliene, que era a líder, ela sempre me apoiava, me ensinava a fazer pedidos, tá? Me levava para as reuniões, me ensinou a trabalhar com a Tapaué, o que era Tapaué, como cadastrar uma pessoa, como indicar uma pessoa para trabalhar, né? E eu fui pegando gosto. Hoje eu tenho uma pronta entrega da Tapaué. Hoje você vai na minha casa, você vê muito Tapaué. Já teve gente dizer: é de verdade? Eu digo: é. Já teve gente dizer: e a Tapaué confia em entregar produto para você só pagar o que vender? Eu digo: não. Tudo que eu tenho da Tapaué, eu consegui com muito esforço. Sempre procurei buscar, trabalhar. Cada lançamento da Tapaué, para mim era um prazer eu ter, mostrar, realizações. Vender Tapaué, muita gente diz assim: mulher, vender Tapaué é muito caro. Eu digo: não. Tapaué é um produto de qualidade, é um produto que tem 10 anos de garantia, é um produto que tem durabilidade. E trabalhar com a Tapaué, você ganha dinheiro, de uma maneira extra, né? Um ganho extra. Você tem um horário flexível, você não tem que dizer: vou trabalhar de 8 às 10. Não, vou trabalhar na hora que dá. Faça uma visita, mostra através do WhatsApp, vou no Instagram, põe as promoções, vou no Facebook, põe as promoções. E assim, faça uma visitinha, sempre levando alguma coisa para demonstrar. E a Érica Nojosa, sempre ela vinha visitar, todo começo de mês ela vinha demonstrar a vitrine, mostrar os lançamentos, fazer reuniões. Então ela reunia as pessoas que eram convidadas, ela fazia o sorteio, dava brinde. Então foi uma empresária, é uma empresária que sempre apoiou a equipe e sempre incentivava, dando brinde às pessoas, sabe? E qualificando, sempre dando É, oportunidades. mantendo um contato e estimulando, né, o convívio, Estimulando, né? é sim. A Érica Nojosa, ela passa aqui pela Pacatuba, vai para Guaiúba, vai para Baturité, vai para Pacuti. Então, assim, ela vai para cima da serra demonstrar a Tapaué. E lá tem muitas vendedoras, competentes, tem líderes, sabe? Que às vezes as pessoas acham porque dentro dos matos ninguém vai comprar, pois é onde a gente vende mais, é a classe humilde. A É, o classe pessoal humilde consome bastante também. é a classe que mais compra Tapaué. Então, eu sempre eu gostei, eu tinha um sonho de ter, né? Então, realizei o meu sonho e a partir daí eu comecei a realizar o sonho de outras pessoas, apresentando Tapaué e dando condições dela comprar o produto. Hoje, na minha casa, eu vendo Natura, eu vendo Boticário, eu vendo confecções. E eu vendo Tapaué. Mas assim, até perguntaram: tia Lúcia, tu é covarde, tu abandonou nós na sala de aula? Eu digo: não. Na época que houve a seleção, eu me encontrava doente. Eu tinha levado uma queda e assim, eu estava com dores no pescoço. Eu dizia: se eu não posso levantar o braço, como é que eu vou escrever numa É, lousa você bem vai alta? dar aula, né? Aí eu resolvi não participar mais da educação, mas eu senti muita falta dos meus alunos. Assim, porque
Ali a gente estava sempre estudando, se inovando, né? Assim, estudando, antes de dar uma aula, você tem que estudar, tem que se preparar. E numa sala de aula, você passa um tempo assim, 1 hora, 2 horas, numa sala de adolescente de 17 anos. Hoje eu olho para mim e digo obrigado, Papai do Céu, porque eu consegui, porque eu ensinei turma de sexto, sétimo, oitavo e nono ano. E para mim foi um prazer, porque eu nunca tive problema com aluno. Ó, Lúcia, falar nisso daí, né? Você teve prazer e tudo, e hoje você sente falta. Eu quero te perguntar o seguinte: nesse período todo, né? O que é que você tem de boas lembranças, tanto na fase que você foi professora, como na questão profissional? As boas lembranças, você falou muito bem, já que tem a questão das americanas, né? Que são boas lembranças, né? Ainda Com hoje a turma se certeza. reúne, mas nessa questão do serviço público, das escolas que você trabalhou. Quais as boas lembranças e se você tem decepções? Boas lembranças eu tenho muito. Eu lembro da feira de ciência. A feira de ciência, eu peguei uma turma de sexto ano. Que eles foram se preparar, né, na minha casa. Eu lembro, de vários alunos na minha casa lá, trabalhando no chão, recortando, pintando, outros pesquisando no computador. A feira de ciências que foi apresentada no Baltazar. Eu fiquei muito feliz com a participação dos meus alunos, porque assim, eles apresentaram muito bem. Eles estudaram para apresentar o que eles iam apresentar. E assim, eram meninos pequenos que eu dizia: Meu Deus, como é que eu vou conseguir pegar menino danado e fazer uma feira de ciência? Mas assim, foi uma participação excelente deles. Eu fiquei muito feliz. Para mim, foi uma honra lembrar assim, dos meus alunos participando da Feira da Ciência. Eu lembro que eles fizeram um vulcão muito bonito, sujava a mão de barro, passava na cara um dos outros, brincando, sabe, na minha casa. Um estava pesquisando, outros estavam amassando barro, outros estavam plantando uma plantinha e fazendo um vulcão. Ah, Eles interessante. representaram o vulcão. Para mim, eu fiquei emocionada, porque eu sentia os meus alunos representando um trabalho, né, que eles aprenderam. Estavam dedicados, né? É, sim. Demonstrando empolgação e decepção. Bom, decepções, eu prefiro assim, nem falar, porque eu acho que as decepções que a gente tem na vida, a gente tem que passar uma borracha, que se você pensar numa decepção, você sofre duas vezes. Olha que eu relembrando a minha infância, eu relembrei e recordei com prazer, não foi? Foi. A minha criação, falando assim, como profissional, para mim foi um prazer. Mas falar de decepção, às vezes, É é melhor muito apagar, né? constrangedor. Eu prefiro apagar. Mas uma coisa eu lhe digo, para mim, decepção é quando você é tratada com discriminação. E, infelizmente, às vezes a gente passa por essas questões de ser tratada com discriminação, porque é amiga de pessoas da oposição. Ou é parente de alguém da oposição, e às vezes a gente é discriminada. Mas como profissional, eu passo por cima de tudo isso aí. Que bom. Porque eu acho que a gente tem que olhar para frente, ver as coisas boas. Se você for olhar as coisas ruins, negativas do lado, você vai sofrer duas vezes. Eu prefiro pensar positivo e deixar de lado as coisas negativas. É verdade, concordo contigo. Nós estamos já nos encaminhando para o final. Então, no caso, eu quero mostrar aqui umas fotos que você tem registrado Ah, vários sim. momentos, né? Então, eu vou mostrar aqui para você comentar o que são essas fotos, que momentos são isso. Mas antes da gente mostrar as fotos que demonstram a trajetória da Lúcia, um pouco da trajetória dela, né? Quero só voltar a falar aqui dos nossos parceiros. Enquanto vocês tomam uma água para a gente ver essas fotos, pessoal. Só lembrar aqui do Paulo Giuseppe, que é um excelente profissional, é um psicólogo. Então, se você precisa de um psicólogo, principalmente pós-pandemia,
Aí você pode falar com ele através do número 99189-6951. E aí temos também, voltando a falar aqui da Casa das Ervas, produtos naturais, todos os produtos Anaju, que fica na Seasa, bem pertinho da gente. Você vai ligar para o número 98630-7258 ou 985-37-3916, repetindo, fica aqui na Seasa, pertinho da gente. Se não quiser ligar, pode ir lá, né? No caso, falo também do nosso contador, André Barbosa, um excepcional profissional. Você pode falar com ele através do número 9613-8588. E novamente eu falo da Seasa, porque na Seasa tem lá Forte Doce, rapaduras e doces, diversos sabores. Então, peço que vocês liguem 3245-7020 ou 98642-0465. E aí, finalizo nossos parceiros falando da Zipnet. A internet 100% fibra ótica aqui no centro de Guaiúba, na rua Antônio Ascioli. Você pode ligar o 98564-8946. Então, digo a vocês, a Zipnet, Zipnet Telecomunicações, não tem melhor da região do que a Zipnet. E aí, convido vocês para ver essas fotos que contam aqui um pouco da história da professora Lúcia, tia Lúcia, né? Então, Lúcia, eu quero colocar essa foto aqui, ó. Que momento foi isso aqui, Lúcia, essa foto? Bom, para mim esse foi um momento muito gratificante. É, você olha, você vê o sorriso, a alegria de todos que estão participando. A Rossi, né, que é uma pessoa muito conhecida aqui em Guaiúba, a Célia, que é professora. E assim, a gente vê a participação. A professora, ela era contratada pelo Senar e ela veio dar um curso de doces e salgados. A gente foi fazer esse curso com apoio, se eu não me engano, na época era um curso que vinha pela Ação Social, né? E eu tive o prazer de participar também. Foi muito bom, muito gratificante participar com todos. E aquilo? Ah, aí foi um momento também para mim maravilhoso. O professor Manuel, né, e a professora Cristiane, que também é Cristiane, ela foi uma pessoa que dava muito apoio a gente nesse curso. Era um curso de Libras. Então, assim, eu sempre gostei de participar dos cursos. Tinha uma vaguinha, eu corria e ia Estava participar, participando, né? né? Estava entrando nos Então, cursos. isso é muito importante a gente participar do novo, né? Buscar, conhecer um pouco de tudo, né? Aqui. Ah, esse momento aqui para mim, muito importante. A visita da dona Rosiclé lá na escola do SEARC. Nós tínhamos o professor Sales, que era professor de matemática, e era feira de ciência, e o professor Sales tinha feito um trabalho muito bonito com os alunos. Nós recebemos várias visitas, e eu estava sempre ali auxiliando, dando apoio, e recebi a visita da minha professora Rosiclé, uma pessoa que eu tenho muito carinho, né? E esse momento aqui. Aqui também foi um momento maravilhoso. Foi um passeio que nós levamos os alunos do SEARC. Sempre a gente buscava levar os alunos para alguns acontecimentos assim de passeios, né? Iparana. E aí nós levamos para o Castelão. E assim, foi um momento maravilhoso. Lá ele chegava e corria e queria conhecer. Então, assim, lá eles exploraram, né, cada área do Castelão. É muito Mas bom. eu sempre acompanhando para que não houvesse, sabe? Era eu, era a Silvia, era a Rosimeire, sabe? A gente sempre trabalhou De olho, hein? juntas, é de olho. Aqui é a Vila Aí Levadeiros. era um passeio para Iparana, tá aí a minha adorável amiga Silvia, que era diretora da escola, tá ali o conselho tutelar presente. Então, assim, eram meninos danados? Eram, mas eram bem assistidos. Você vê que um passeio desse, a diretora está na frente, o conselho tutelar está acompanhando, é muito Vocês importante, convidavam, né? né? Com certeza. Aí já foi na escola José Cabral. Tinha as oficinas de musicalização, onde o Jaya ia lá
para as crianças aprender a cantar as músicas, né? A música de Guaiúba, era um momento assim muito importante, né? Aí eu já estava no Cabral. E aqui? Ah, também alunas do Cabral. Era uma época de carnaval, né? Aí a professora Gevânia, né? Tem a menina também, que é professora, Elieriza. Né? Elieriza, né? A Mana. Então, eram pessoas que trabalhavam no Cabral, na época que eu estava lá, e a gente brincou esse carnaval com as crianças, né? E esse índio aí? Ah, esse índio aí, foi uma visita que a gente foi fazer também aí, eu acho que, se eu não me engano, sobre a SPAES. Aí a professora Regina também, que trabalha talvez ainda lá na escola José Cabral, tinha um quadro de professor excelente, né? Aí a tia Ia, uma pessoa que faz um trabalho brilhante com os alunos, uma excelente professora, né? Aliás, todos os Paiva têm um trabalho muito bonito da educação, sempre se destacaram. Aí já foi eu trabalhando na escola Jorge Miranda. Não, na escola Cabral. Não, aqui foi os professores do Baltazar. É, tá aqui Ivonete, né? Aham, Ivonete, com certeza. Aqui é São Jerônimo, né? Ah, aí nós fomos, junto com os alunos, eu e o Marcelo Teixeira, a gente era parceiro também com o professor. Ele numa área e eu em outra área, né? A gente pegou os alunos para fazer um passeio, conhecer os distritos. Era na época da festa dos municípios. Ah, muito bom. Então, a gente ia levar as crianças para conhecer os distritos, né? Os monumentos que tinham lá, as coisas importantes que tinha nos distritos, né? Então, era muito gratificante para a gente estar com os alunos falando sobre os distritos. Aqui também eu tive o prazer, na escola Baltazar, o Mauro, um grande professor, né? O Salles, Vanessa, Aurilene, né? O Lauro. Assim, a gente trabalhava todo mundo em equipe. Quem é esse aqui de óculos, atrás do Mauro? Professor de matemática, um professor também excelente. Aqui é um 7 de setembro, né? Era. Era a época da marcha, a gente estava para acompanhar os alunos. Ah, aí foi um momento, exploração do trabalho infantil. A gente levou as crianças lá para a Praça da Alimentação, está aí o diretor presente, né? Para eles assistir teatro, entender o que era a exploração do trabalho infantil. Aí aproveitaram, me deram a bonequinha para me segurar, né? Como se eu fosse a mãe de todos. Aqui já mudamos um pouco o foco. Aí já é a formação da minha filha, quando ela terminou o recurso humano. Para mim foi uma honra poder participar assim, dessa festa da Maiara, né? E você e o Franco, não é isso? É. Agora aqui. Ah, esse momento foi um momento para mim muito importante. O meu irmão Pinheiro, quando ele vinha para Guaiúba, então ele sempre gostava de reunir a família, fazer um churrasquinho. E esse momento aí, a esposa dele, essa, Jusce, né? E o Pinheiro, o filho dele que está ao lado, o Guilherme Brito, né? Aí é só família. O Pinheiro mora onde hoje? Hoje ele mora em Ouricuri, Pernambuco. Ah. Aqui é a família Araújo, então. Só a família Araújo, com certeza. E aqui? Aí foi quando eu terminei a faculdade de biologia, né? Maria Lúcia de Araújo Lima. Isso. Que ano foi, Lúcia, terminou? 2008. 2008, certo. E aqui é a turma? Aí também é a turma. Uhum. Ali, se eu não me engano, foi lá na UES, a foto. Ah, agora aqui. Aqui é a divulgação da nossa live, da entrevista. Agora aqui, vê se aqui. Sim. Aí, para mim, foi um exemplo de vida. Meu pai, Francisco Dias de Araújo, minha mãe, Raimunda Pinheiro de Araújo. Que esses dois maiores, né? Isso. E abaixo nós temos três irmãs que havia falecido. A minha irmã Valquíria,
a minha irmã Idelzuit, que é a mãe do Pinto, né? Mãe de Vereador Pinto, isso. Né? E a minha irmã Helena, que é a mãe da Marilene, né? Então, assim, os meus pais, o meu pai, ele foi uma pessoa que, quando a minha irmã Valquíria faleceu, ele levou os 6 filhos da minha irmã para morar na nossa casa, aqui em Guaiúba. Porque, na época, o pai deles precisava trabalhar. Ele trabalhava na Icomaceda, o Afonso. E os filhos ficavam com a nossa família. Na época, para mim, na época, eu era pequenininha, né? Então, eu tinha ciúme. Por que eu tinha ciúme? 6 filhos pequenos. A mais nova tinha 9 meses. Então, a minha mãe era difícil... Aí, né? Dava atenção aos netos, mas eu me sentia como se eu tivesse sido roubada da minha mãe. Mas depois eu entendi, com o passar do tempo, eu entendi que eles não tinham mãe. Então, assim, cada irmã minha cuidava de um filho, era responsável. De um sobrinho, né? Aí depois, a minha irmã casou, ficou viúva com 17 anos, a Maria. E quando a Maria ficou viúva, ela trouxe a Georgiana e veio grávida. Aí veio morar com a gente também. Aí, na época, era mais 2. Eram 3 famílias na casa do meu pai, aqui na Simval Leitão. Então, era um momento difícil? Era. Mas, assim, foi muito gratificante ver o meu pai e a minha mãe assumir, como se diz, 6 filhos da minha irmã e a minha irmã, mais 2 filhos, né? Que era o Jorge e a Georgiana. Para explicar por que a família é tão grande. Depois teve a minha irmã Helena, que faleceu, que era a mãe da Marilene. Então, assim, a Marilene e a Márcia foram 2 meninas e a Keila, foram 3, que viveram comigo por uns tempos. A Márcia viveu comigo por muito tempo, ajudou até a criar meus filhos. A Marilene já saiu mais nova, e a Keila. Então, são sobrinhas que eu não tenho como sobrinhas. Eu tenho um carinho de mãe, porque, na verdade, moraram comigo quando Vocês pequena, né? A Márcia foi morar comigo, ela tinha 10 anos. Uma menina de 10 anos ainda é uma criança, né? É. E já saiu um adolescente, né? Então, para mim, são pessoas que eu tenho amor no meu coração. Minhas irmãs se foram, mas a saudade continua. Mas além dessas 3, teve mais 2 irmãs que morreram depois. A madrinha Neném, que morava em Munguba, e também a Nega. A Nega era minha irmã querida, era uma irmã de coração. Também veio a falecer do coração. E hoje, quem é de irmãs e irmãos? Quais são os nomes dos irmãos? Hoje, de irmãs vivas, eu tenho a Luísa, que mora aqui em Guaiúba. Tem eu, tem a Toinha, né, que foi morar em Fortaleza, tem a Maria, tem a Rita, tem o Pinheiro e o Raimundinho, todos vivos. E aqui? E aí é uma família linda que eu amo, é a minha família, a família que Deus me deu, né? Eu tenho honra, sim, eu me sinto muito honrada em ter os meus filhos, ter minha nora, ter meu genro, ter meu netinho, né? Tem um netinho de 8 anos, João Pedro, que é um amor. Isso aqui no colo. Tem uma netinha de 1 ano, que é a Heloísa, também aprendendo a andar, dizer as primeiras palavras. Eu me encanto com o amor deles. Essa foto aí foi uma época que eu fui trabalhar no ABC. A gente tinha ganhado jogos, né, da prefeitura, da Secretaria de Educação, e a gente fez uma exposição com as crianças, brincando com bambolê, com jogos. Eu sempre gostei de estar no meio das crianças. Nessa época, eu trabalhava com o Amarildo da Inha, que para mim... Você foi coordenador da ABC, né? Também. Era um amor de pessoa. Para mim, era como um filho. Sempre ele... Aí era nós fomos lá no São José, que é conhecido Sem Terra, certo. E lá tem um local que fabricava redes. Então, nós levamos essa professora, que era uma professora do polo de lazer ali, no ABC, né? Polo de convivência. E ela foi conhecer o local, ficou encantada. É o mesmo local aqui? Aí, lá no São José. Pronto. Então, é o mesmo local da foto anterior.
é aonde teciam para fazer redes, né? Uhum. Então a gente foi conhecer o local. A professora ficou encantada com o trabalho do senhor lá, que era artesão, fazia as redes. Aí também era no ABC, era nas festas de São João, né? As exposições de artesanato. Pronto, aqui já mudando o foco, é os produtos que você vende, não é isso? Aí é mudando o foco. Na realidade, gente, quando eu morava no Santo Antônio, então eu fui morar ali na Travessa Beco do Ipu. Uhum. Então, eu não arranjei... No nosso famoso bairro, que é a Cuba, só que o nome é 17... Cuba, conhecida como 17 de março. Então, lá, quando eu me mudei, eu não arranjei um ponto. Então, eu expus a minha mercadoria mesmo dentro de casa. Botei prateleira na parede, botei vitrine, comecei a expor e receber os meus clientes na minha casa. Ah, também eu só mudei um pouco, só para entender. Também faz parte. Essa foto, nós temos a nossa empresária, essa de amarelo, que é a Érica Nojosa, que é a pessoa... Essa aqui não, essa? Ela é uma empreendedora também, ela é uma gerente da Tapaué. Então, ela vinha para Guaiúba fazer reuniões. E aqui é uma dessas reuniões? É uma reunião. Essas pessoas são pessoas que participaram. Aí tem consultora, tem pessoas conhecidas como a irmã Verônica, Marilene, Nivânia, Graziele. São as pessoas que participaram dessa reunião, tá? Aí foi, eu fiz uma rifa, né? Uma rifa para o Dia das Mães. E ela foi sorteada com um kit de 8 peças. Um kit de R$900, ela ganhou por R$10. Dia das Mães agora, 2022. Dia das Mães, foi. Ah. Então ela ficou felicíssima. E aí a minha família querida, no dia do meu aniversário, fazendo uma homenagem... Então, fizeram um bolo, demonstraram as tapaué aí, né? Então, assim, foi um momento de alegria. Aí, a minha nora, Rafaela, e tenho a minha filha, Maíra, minha filha, Maiara, meu esposo, minha netinha, Heloísa, e o meu netinho, João Pedro. Foi uma homenagem que eles fizeram para mim no dia do meu aniversário. Aqui também outra reunião? Aí também foi outra reunião que a gente recebeu a Érica. Foi também, foi aonde eu moro atualmente, a Érica foi fazer demonstração. Aqui já é na tua casa atual? Na minha casa atual, ela foi fazer demonstração de vitrines, reunião, então teve sorteio lá com o pessoal, foi muito bom. Aqui mais produtos, né? Aí eu vendo Natura, Boticário, né? Vendo Tapaué, são exposição, mesmo dentro de casa. Aqui também mais produtos? Na realidade, a minha filha, às vezes, ela me chama muita atenção. Porque ela diz, mãe, a senhora está com muito produto, a senhora já pediu de novo? Eu digo, não, pedi não. Eu só fiz arrumar, mudei de canto. Porque elas acham que eu tenho muita mercadoria. Mas por que eu tenho muita mercadoria? Eu acho que a gente tem que expor. Para a gente expor, tem que dar opção ao cliente de escolha. Se você gosta de uma cor, eu já gosto de outra. E tem que ter então, estoque para o cliente ficar... A gente ficar... tem que dar opção ao cliente de escolher, ter variedades, né? E aqui é a marca, né, Calúcia? A logomarca Calúcia. Aí foi uma demonstração que eu fiz lá no Mãe Rainha. Eu estava na calçadinha lá do Mãe Rainha, pedi autorização, o gerente de lá... E, na época, eu fiz sorteio com os clientes, né? E também dei brindes para pessoas que estavam divulgando. Aí são as minhas visitantes, né? Essas duas irmãs lindas, maravilhosas, muito queridas, as filhas do seu Onofre. E a Deda, que é a Maria José, minha sobrinha também. Uma pessoa que teve e tem grande participação, que sempre me motivou. Tanto a Deda como a Marilene foram duas pessoas que chegavam para mim, eu dizia que não ia pedir, que não estava podendo. Ela, tia, peça que eu lhe dou o cartão. Tia, passa o cartão. Tia, passa o cartão. Elas incentivavam, né? Incentivavam. Aí foi um encontro lá na Érica Nojosa, um encontro entre líderes e entre consultoras.
Muito bom a participação de todo mundo. Também no encontro? Aí, novamente, outro encontro. Olha os brindes que a gente ganhava nos encontros. Então, assim, Tapaué, ela motiva a gente, ela dá benefícios. É, muitas pessoas dizem, ah, Tapaué não vem não, Tapaué é caro. Eu digo, pois eu tenho uma pronta entrega na minha casa. E assim, eu não devo Tapaué, porque Tapaué, quando você pede, com 4 dias você tem que pagar. Mas aí, se você correr atrás, você consegue vender. Que também... Aí foi a minha primeira líder, foi a Eliene. Morou no Maranguape, mas sempre foi uma pessoa de estar presente, de vir na minha casa, de me ensinar, fazer pedido, sabe? Me passar estratégia de venda. Então, assim, sempre quando tinha reuniões no Ciranda, lá na Beira-Mar, sempre a gente ia, ficava junto, sempre foi uma pessoa muito parceira. E também lá na Tapaué, aí, né? A entrega, aí é na Érica Nojosa. É. Aí é lá no Balão do Mudubi, na casa dela, a festa que ela fazia, os brindes que ela dava para a gente, que conseguia bater meta, sabe? Aí foi na minha casa. Aí foi uma demonstração de uma tapioca que eu fiz, né? Então, assim, para mostrar que o trabalho da Tapaué, ele é muito importante. Você vê que numa mesa dessa, você tem como fazer uma tapioca no micro-ondas. Você, ó, por exemplo, uma peça dessa você pode usar para fazer bolo, para fazer cuscuz, para fazer um baião, sempre no micro-ondas, né? E as redondinhas aí, para botar queijo, para botar massa. Esse né? material, ele pode ir para o micro-ondas? Esse aí pode. Ah. Existe a parte de micro-ondas, olha. A Tapaué, ela é uma empresa que ela ajuda muita gente conhecendo os produtos. Tem uma linha para dispensa, né? Deixar a sua dispensa bonita. Tem uma também, tem as peças para usar no micro-ondas. Tem a peça que você pode usar no freezer, né? Então, é bem amplo. Ou assim, seja, não é só plástico, né? São várias utilidades, né? É, aham. Uhum. Eu confesso, eu imaginava que era só plástico. Não, só você plástico. Vai ter o prazer de, na minha casa, eu vou te mostrar o que é um produto para preparação, para trabalhar com bolos, o que é um produto que vai ao freezer, né? Que você sabe que não pode colocar qualquer produto no freezer, não pode usar qualquer produto para micro-ondas, existe os específicos. Então, a Tapaué, ela ensina a gente, né? Nós temos o canal da Tapaué, que tem muitos cursos para ensinar a gente como ser uma consultora, como abordar um cliente, como vender um produto. Então, é muito importante. Aqui também, essa foto. Essa moça, todas duas são do Maranguape. A Sandroelle e a Eliene são pessoas que participaram também da reunião junto comigo. Pronto, aqui a gente volta para o início. Então, aqui no caso, eu vou interrompê-lo. Interrompendo aqui essa sessão de fotos. Então, Lúcia, nós chegamos ao fim da nossa conversa, tá certo? Eu vou ver aqui se tem mais algum comentário aqui dos nossos admiradores, né, telespectadores aqui. Adriano Vamos lá. Fama, Dona Lúcia, é história que não acaba mais. Parabéns. Com certeza, Adriano. É um prazer de falar da minha trajetória, da minha história, das minhas experiências, tá? E ele coloca, mulher forte, mulher guerreira, né? Muito obrigado pelo comentário. Mas aí, você também é um grande guerreiro, meu amigo. Aí, o Carlos Mário, aproveitando as palavras da professora Lúcia, tem uma frase de um comunicador bem conhecido no Ceará que diz, né? Educando a criança, não será preciso punir o homem. E a Mafilda Caetano, nossa professora de São Jerônimo. Ah, okay. Falando da Mafilda, para mim é um prazer falar da Mafilda. Para mim, eu vejo ela, uma professora, uma referência. Muitas vezes eu dizia, Mafilda, eu queria tanto ser tua aluna, porque eu vejo nela uma pessoa comprometida, dedicada, uma pessoa que busca os desafios, uma pessoa que é uma vencedora. Eu vejo exemplo na Mafilda. Essa Mafilda. Mafilda, um abraço, Mafilda. Oh, o que é que ela escreve? Minha querida amiga, você é uma excelente profissional. Pessoa de ouro,
Lembro de você nas formações, sempre muito humilde, todo o meu carinho e respeito. Ô, minha amiga, te amo de coração. Você sempre será presente na minha vida, porque você é uma pessoa que eu admiro, que eu amo, tá? Muito obrigado pelo carinho. Lúcia, chegamos ao final da nossa conversa e, para a gente encerrar, eu queria que você colocasse para quem comentou, para quem está nos assistindo e para quem vai nos assistir, porque essa entrevista, além de ficar no Facebook do Águas do Vale, ela vai também ficar no nosso canal no YouTube, né, do Águas do Vale, então está para a eternidade, para todo mundo ver e assistir. Eu queria que você deixasse suas considerações finais diante dessa nossa conversa para todos que nos assistem. Primeiro, eu gostaria de agradecer o Instituto Águas do Vale de Guaiúba por estar oportunizando professores profissionais a mostrar sua trajetória, seu trabalho, sua experiência. Para mim foi muito gratificante participar. A princípio, eu fiquei com medo. Eu digo, eu sou uma pessoa tão tímida, o que é que eu vou falar? Mas você me encorajou e fez eu aceitar o convite de vir até aqui. Então, eu fico muito grata a você pelo carinho, por me incentivar, por me motivar a vir participar desse momento tão importante. Eu gostaria de agradecer a todas as pessoas que participaram, que tiveram paciência em ouvir a minha história, em ouvir os meus relatos. Para mim, foi muito gratificante ver pessoas amigas e fazendo elogios carinhosos, participando das mensagens, assistindo. Para mim, foi muito importante esse momento. Eu quero agradecer desde já a todos que participaram, que escutaram, que assistiram e mandaram suas mensagens carinhosas para mim. Muito obrigado. Hoje, eu penso num cantor, apesar do meu marido também ser cantor, né? Henrique, uma música que eu ouvi, onde ele diz assim: obrigado, Deus, por tudo que o Senhor me deu. Então, eu sou grata a Deus por esse momento, sou grata a Deus pelos desafios, por todas as dificuldades que eu já passei e por eu chegar onde eu cheguei. Eu sei que eu posso não ter citado nome de pessoas que eu amo, nome de pessoas que realmente fazem parte da minha história, mas que na realidade está no meu coração, está no meu cérebro, a presença de todas essas pessoas, por mais distante e ausente que estejam, estão sempre presentes no meu coração. Então, para mim, desde já, muito obrigada a participação de todos. Foi muito importante poder conversar. Eu achei que eu, pela minha timidez, eu não ia conseguir falar, mas eu acho que eu falei demais. Consegui falar um pouco, não falei tudo, mas falei um pouco. Você vê que o Adriano, ele cita que eu tenho muita história. Realmente, Adriano, eu tenho muita história, mas eu só fiz iniciar. Eu não falei toda a minha história, mas eu falei com prazer um pouco de tudo. Muito obrigada a todos que participaram, tá? Pois, Lúcia, em nome do Instituto Águas do Vale, né, eu quero aproveitar e mandar um forte abraço para o professor Feitosa, o Glauberto Valentim e o Odilon, que são parceiros aqui de bancada, mas hoje não puderam participar, Paulo Giuseppe, aos fundadores do Águas do Vale, Antônio Portaço, Julinho Itacima, novamente a Paulo Giuseppe, ao Miller Clementino Cruz, a Ana Vlad, a Ana Maria, né, então a todos um forte abraço que estão conosco nessa empreitada de levar o Instituto à frente. Um forte abraço também ao Carlos Paiva, ao Alan Felipe, a todos que colaboram com a gente. O Águas do Vale, ele tem essa missão de trazer, né, pessoas para cá, como eu já falei, que contribuem com o Guaíba. Então, foi muito bom a sua presença. Nós é que agradecemos, eu é que agradeço você ter aceitado, porque provou que você é uma mulher inteligente, guerreira, uma mulher dedicada ao que faz, seja no público, seja no privado. Tem uma história maravilhosa, uma família linda, né? Quero ressaltar aqui a sua participação nesse projeto pioneiro em Guaíba, que é a primeira escola de tempo integral aqui no município nos últimos anos. E aí você fez parte do início, né? Da escola SEARC. Você foi professora, coordenadora, foi diretora, enfim. Então, você tem um trabalho prestado, você formou gerações
e o Águas do Vale está muito satisfeito por este momento, por esta conversa. Espero que em outros momentos a gente possa estar presente e, tendo uma outra oportunidade, espero que você aceite um futuro convite de conversar conosco. E a vocês que estão em casa, nos assistindo até agora, podem nos acompanhar as nossas lives, nossas entrevistas, ficam no Facebook, fica no nosso canal no YouTube, Instituto Águas do Vale. Então, agradeço a todos vocês, peço muita luz, muita paz para todos nós, um final de ano, né? Estamos em agosto, estamos caminhando aí para um segundo semestre, mas que seja de muita luz, de muita paz. É um ano eleitoral, temos notícias de crimes, foi assassinado hoje um vereador na cidade aqui próxima, então que Deus nos dê muita paz, muita luz. Aproveito aqui, Glauberto Valentim acabou de entrar. Boa noite, companheiro. Aliás, acompanhando com alegria mais uma personalidade guaiubana, no caso, a dona Lúcia. Obrigado, Glauberto. Não tive o prazer de lhe conhecer, assim como o Giuseppe, né? Mas eu tenho certeza que em breve a gente vai se conhecer, né? Eu vou conhecer a turma de perto. É muito bom a gente acompanhar o trabalho de vocês, poder também dar o ponto de vista da gente, participando com as nossas mensagens, né? Muito obrigado pelo carinho, tá? Pela participação. Valeu, grande Glauberto. Aurélio. O Aurélio está aqui mandando, dizendo, né? Uma professora excelente. Eu tenho um portaço, um forte abraço. Bem, pessoal, que Deus ilumine a todos vocês, a todos nós, com muita paz, saúde e felicidade. Então, vamos ficar todos na paz e na glória de Deus. Até a próxima conversa, sempre contando com vocês neste canal, neste Facebook. Boa noite.